Tão vindo? É bicho grande. Ai, o Neuro! Fala, meus queridos! Hoje nós estamos aqui no The Isle novamente. E hoje eu tô jogando aqui com o Neuro Herrerasauro. Vocês estão ouvindo? Tem Carnotauro bem aqui perto. Eu tô aqui numa área bem afastada do mapa, porque eu tô caçando um filhote de Maiasauro, tá? E eles foram naquela direção. O problema é que agora tem Carnotauro. Ai! Apareceram as margaridas, né? Ih, tão vindo mesmo. Querem me pegar mesmo. E corre! Ai, caraca, agora tão vindo mesmo. Nossa, agora que eu vou morrer. Ai! Que susto! Meu Deus! Um neuroespinossauro! Ai, que... Corre! Eu vou quebrar a perna! Ai! Calma! Entrei no matagalho! Passei por aqui! Calma! Agachei! Me escondi! Oh, tá vindo! Me viu. Será? Não me viram. Ih, tô sentindo faro. Agora deu ruim. Como é que ele não tá me vendo aqui embaixo? Olha ali, ó, o rabinho dele ali, ó. Calma. Calma. Ó. Calma. Aí, boa. Vamos aproveitar e vazar pro outro lado, cara. Meu Deus do céu! Vocês viram? Apareceram um neuroespinossauro quase que me matou. Ah, eles foram pro outro lado. Poxa, agora realmente eu perdi todo o meu rastro do Maiasauro. Todo o caminho que ele fez eu perdi. Então, vamos subir aqui a montanha. Eu quero ver o neuroespino. Vamos tentar ver ele. Vamos subir aqui a montanha de novo. Ó, esses caras não estão lá ainda. Estão ameaçando. Será que estão ameaçando o neuroespino? Calma. Não dá de cara com eles. Olha lá, o neuroespino ameaçou, eu escutei. Ó, tá ouvindo? Olha o som dele. Olha lá, o neuroespino lá, ó. E o Carnotauro. Olha só como que ele é. Eu podia tentar fazer amizade com ele, né? Já que eu sou um neuro também. Olha lá, cara, os caras estão tentando pegar mesmo. Olha lá. Se aproximar um pouquinho mais. Os caras não têm chance, não. Estão só zoando com ele mesmo. Bom, deixa lá. Eu vou tentar... Que susto. Eu vou tentar caçar meu maiasaurozinho, que deve estar aqui pra cima, provavelmente. Não sei. Tem que sentir o faro, né? Ver se ele tá aqui em cima. Aí. Ó, tem água. Ui, o Carnotauro ali. Olha lá, ó. O Carnotauro ali embaixo. Vambora daqui. O neuroespino tá lá embaixo, ó. Olha lá, tá deitado, aparentemente. E os Carnotauros não sei onde foi o paradeiro deles. Se não for embora... Ó. Tá lá embaixo ainda. Bom, vamos tentar perseguir. Olha, ali, ó. Um maiazinho. Encontramos. Agora, como é que eu vou atacar ele sem ele me ver? Que ele tá em campo aberto e acho que já me viu, né? Calma. Ele tá meio que olhando pra trás. Vamos ver, calma. Não posso correr aqui também, não. Por causa das montanhas. Eu posso quebrar a perna. Vamos lá, vamos dar a volta aqui rapidão. Pra me ver como que eu posso chegar perto dele. Cadê ele? Perdi. Olha, tá aqui, ó. Tom. Achou que ia se livrar de mim, né? Acertei.
Calma, calma, que esse bichinho é fortinho, pessoal. Quando eu quebrei minha perna mais cedo, ele me acertou e foi bravo. Olha, tá bravo. Uia, uia. Acertei. Errou, errou. Sangra. Sangra até a morte. Ui, ui. Mordi. Mordi de novo. Caraca, eu errei a sauro e ser muito rápido. Mordi, mordi. Errou, errou, errou. Nossa. Roda. Aí, boa, ele tá morrendo. Ele vai morrer, ele vai morrer. Aí, ele tá morrendo. Tô. Pei, pei, pei. Nossa, olha o lag. Pei. Pei. Vai, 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 vai. Morre logo. Aí, boa, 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 boa. Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Aí, boa, boa, boa. Vai, vai, tá quase morrendo. Toma. Nossa, ele errou, ele é muito burrinzinho. Fiotinho, ruim. Toma, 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 toma. Ai, me acertou. Nossa. Tá vendo como é que é fortinho? Não, mas já vai morrer. Não tem mais. Morreu. Agora eu vou comer a minha... Filho da mãe. Ui. Ah, mentira. Ah, mentira. Que o Carnotauro pegou logo. Idiota. Ui, tá bom. Desculpa. Corre, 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 desce. Nossa, ele sacrificou à toa. Ele sacrificou à toa. Poxa. Carnotauro. Ouviram? Ah lá, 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 ó. O Neurospino. Vamos olhar ele. O bom que eu não tava com muita fome, porque eu comi uns botes no caminho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver ele aqui. Cadê ele, cadê ele, cadê ele? Olha só. Amizade. Será que ele aceita? Amizade. Amizade. Olha o Carno. Ui. Nossa! Que Carnotauros são esses? Olha isso! Ui, ui, ui! Me persegue de novo não, hein? Briguem aí! Olha lá, caraca, estão tentando mesmo! Não vou só ver! Essa bugaiada toda! Não é possível que eles estão levando o espinossauro a sério. Olha lá. Caramba. Não é possível. Ui, ui, ui. Calma. Não persegue. Ih, tô perseguindo mesmo. Ah! Ai, socorro. Ai, socorro. Ai, socorrinho. Socorrinho, tu. Eu tenho um ninho aqui. Corre, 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 corre. Nossa, aqui. Ele tá aqui atrás. Não, sobe, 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 sobe. Eu tô machucado ainda. Ainda bem que eu não tô sangrando, não. Ia ser difícil. E... Pronto. Vamos deitar aqui. Pronto. Já tá anoitecendo. Então... É, durante a noite eu acho que vai ser mais difícil ou mais fácil, né? Não sei, porque a gente é bem rápido. Mas se os caras não estão fazendo uma emboscada, eu não vou conseguir ver, eles vão me matar. Já escureceu realmente, ó. Deve ser umas 7 horas da noite. Bom que eu já tô recuperado já. Eu tô... Tá ouvindo, tá ouvindo, tá ouvindo. Passaram. Ali. Vamos voltar. Vamos voltar. Ah,
que foi isso? Por isso que eles foram. Ó, tão vindo, tô ouvindo o passo deles. Ó. Tchau, amigos! Aí recuperei minha estamina. Bora, bora, bora. Tem um precipício aqui. Quase caí. Vambora, vambora, vambora. Vamos descer ali, ó. É onde tá a água. Deixa eu tirar aqui um pouquinho a visão noturna, porque senão prejudica um pouquinho. Ui! É, uma leve quebrada na perna. Nada que possa... me prejudicar, né? Nada que possa me afetar, né? É só uma perna no meio de outra. Vamos lá, então. Vamos deitar aqui na pedra pra ninguém me ver. Estão ouvindo? É bicho grande. Oh, aqui, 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 ó. Meu Deus! Hã? Olha aqui! Porra. Ih, não recuperei a perna! Não! É, não tem nem o que eu falar. Era só eu ter conferido se a perna tinha voltado ao normal. Bom, pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui, beleza? Espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou do vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal. Vai ter mais vídeos de The Isle daqui pra frente, beleza? Hoje jogamos aí com o Neuro Herrerasauro. E fomos mortos por outro Neuro, né? Mesma espécie, né? Mesma família. Mas acontece. Então é isso, valeu. Até mais e tchau, tchau!